E aí pessoal, aqui fala Megalete com o primeiro vídeo de Microvolts e com a participação especial. Yo, God Check MV. Vamos agora, pessoal, vamos estar agora aqui uma a fazer jogatana. Um zombie mode. E yeah, há zombie mode no estúdio, Matt Ready. No estúdio, bora Matt okay, Ready. Já estou. Isto é o meu primeiro vídeo a comentar, portanto deve ser uma merda, mas pronto. Aqui eu vou. Aviso, eu não esperem que eu seja assim grande coisa no jogo, porque eu sou praticamente um noob, não parece? Já, ele está a nível tipo carinho, não vai ser assim. Pá, nem tem nível praticamente. Está a começar o pessoal a entrar no room, portanto. Pessoal, o meu próximo vídeo vai sair agora. Vai ser recentemente, deve ser amanhã ou depois, que eu vou fazer um vídeo de cápsula, portanto. Sou os zombies, porra, não! Porra, meu, para de matar! Eu vou começar a matar, puto. Espera aí. Oi! Isso dá para andar mais depressa. Olha! Toma! Foda-se! Este também ganhou muito power. Fuck. Terminator muito power. Where do you want zombies? Pô, também eu sou o zombie, só tem assim um martelinho da merda. Zombie! É pessoal, o canal dele vai estar cá em baixo e depois inscrevam-me. Esse número. Inscrevam-se! Eu só tenho vídeos de Minecraft, mas prometo que vou ter mais vídeos tipo jogos de terror, daqueles que o PewDiePie joga, é para quem conhece. E. Tipo, eu não conheço por acaso. Mas acho que é. Depois vou fugir. Se fosse já sou zombie. Espera. Vou só pôr aqui o som um bocado mais alto. Espera aí. Microvolts. Toma! Kill the bitches. Olha ali o bacana, ali em cima. Não, espera. Vou aqui por baixo. Aí não está, aparecia para... Ele está aqui, olha, ele está debaixo de mim, olha, vai para baixo, estás a ver onde eu separei, ele está aqui em cima de mim. Parece que ele nem me viu. Então vai atrás dele, puto. Não, é que o problema está na plataforma e eu não quero me ver, espera. Aquela porra. Não! Ah! Estou a morrer, foda-se! Ah. Já matei esse pedido grelho! Como é que agora faço esta porra? Já não me lembro, já quase há para dentro de um jogo neste mapa. Yeah, é assim. Agora vou apanhar aqui umas balas. Tens que apanhar balas, tu sabes. Eu sei, isso, eu sei. Pronto, anda para aquela parte onde ela estava, vem para o pé de mim. Não sou eu. É aquilo a ver. Foda-se! Caralho, porra! Eu estava aqui mesmo, eu aqui garantido, tinha de ter shotgun, merda! Fogo, pá, isto aqui vai se chamar vídeo micro noob mesmo. É, porra, pá, quem está me... Oh, essa merda! Sou eu. Aí, eu vou apanhar esta arma. Esta é a melhor arma da força. Porra, meu, para que estás me assustar? Eu sou da tua equipa. Esta é a minha equipa. Olha ali outra arminha. Pera, não. Espera. Onde é que se muda de visão? De visão, meu? Oi! Sim, eu estou só na visão do jogador. Só pode estar na visão do outro, é que passando para outros jogadores diferentes. Ah, deve ser a visão do gajo que me matou. Oh! Fuck. Ih, que sorte! Eu sei que ele ficou low! Olha, este gajo é mesmo estúpido. Estava ali uma super arma, não faz nada. Olha, só tem um ponto! Aí, vamos para o caralho! Oh, man! I died! Get ready, buddy! Where do you want zombies? Bora! Zombie, man! Porra! Mas dá para andar mais depressa? Não.
Olha aqui, vou ter que apanhar aquelas merdas, senão estou fodido. Olha só. Este vídeo vai ser tipo assim, o vídeo mais asneirente do ano. És tu? Foda-se. Anda lá. Não! Ah, o cara... Eu não vou bater, o cara não vai fazer isso, merda. Ai, caralho. Ai. Na cá! Foda-se só! Muito power essa minigun! Mineiro! Where do you want zombies? Foda-se meu! Caralho! Ah, fixe, já voltei! Ai, aqui foi! No bispo! Vou ser eu. Ah, não sou. É aquele bacana outra vez. Eu até agora ainda só tive... Que é o double look. Yeah. Ah, boa. Já estou a ver esse. Ah, saiu. Ai. Pô, não quero ser eu. Vou à merda. Toma! Vou ser eu, aposto contigo. Toma! You welcome! Onde é que estás, João? Olha aqui uma gaja. Nunca sou broche. Ei! Ih, alguém entrou! Ei, o cabrão estava aqui para aqui um gajo, um mitra qualquer. Olha ali um gajo. Na cá, fofinho. Onde é que estás, ó bastardo? Já, bastardo. Ih, que queda. Pô, papá. Foda-se. Jogo mais lixado do ano. Pô, este vídeo cá para mim vai ter para aí umas 3 horas. Mais valia era fazer uma live. The fuck? Só vê quem quer, né? Foda-se, vou morrer. 16 HP. Shit. Oh meu Deus! Cabrão! Ainda há zombies. Puta, só tenho mais 10 mil. Puta-se, vamos avançar daqui! Olha, sei mais ou menos onde é que estás. Não! Ai, 2000! Ah, sim! Mas é verdade aqui! Cabrão do caralho! Onde é que tu estás, pá? Ah, aposto que estás escondido na sala, puto! Pá, não estou! Querias mesmo! Pois não estás. Então onde é que tu estás? Ah, já sei. Eu procuro outro. É só o conselho que eu te dou. É? Tenho certeza que eu não descubro onde é que tu estás? Certeza. A sério? Ah, a sério. Está a boa gente a entrar no jogo. Espera aí. Um chapamoso! Ah, olha ali tu. Não, vais matar. Vais matar também, meu. Puta merda. Fogo. Temos sair o headset. Olha ali o gajo da bacana ali em cima. Olha ele. Estou a sair do lugar. Puta, vamos passar daqui. 10 seconds left. 10 seconds left. Eu vou infectá-lo. Opa, fez um engano de possível. Toma, infectei-o. É, ganhámos. 2 segundos. Get ready, buddy. Where do you want zombies? Zombie, man. Ei, agora temos mais um jogador. Bacana. Agora não, afasta de mim, caralho. Oh, bora cooperar então. O vídeo é tipo nós dois, bora cooperar, não. Vambora. Viste onde é que estás? Opa, olha. Estás aí, já apanhaste as balas? Sim, já. Olha o gajo aí. Cuidado, sobe lá para cima. Cuidado, olha o gajo aqui. Sobe, perfeito, mano. Ah, não, está a falhar. Foda-se. Como é que o gajo consegue, caralho?
Pá, e ele agora manda grandes tiros. Oi. Minha. Aqui. E afetou outro. Caralho. Foda-se. Ah, és tu a única pessoa que sobra. Porra! E puxou! Não! Não! Ah. Yeah, ganhei! Haha! A equipa ganhou! Bem pessoal, foi o meu primeiro vídeo a comentar, espero que tenham gostado e compartilhar aqui com o Megalithic Gamer. E subscrevam! Yeah, e o meu próximo vídeo vai ser sobre Capsule Machine. Daqui foi GotSugMV e Megalithic Gamer. Fiquem só. Tchau, sayonara. Peace.